vai cantar um passarinho, porque eu vou sozinho. Eu, a viola e Deus. Vou parando assustado, espantado com as pedras do caminho. Vou chegar cedinho, eu, a viola e Deus. E esperando encontrar o amor que é das velhas toadas canções, feitas modas da gente cantar nas quebradas dos grandes sertões, na poeira do velho estradão. Deixei marcas no meu coração e nas tralhas da mão e dos pés, os catiras de uma mulher. Essa hora da gente se embora é doída, como é dilurida, eu, a viola e Deus. Porque eu vim sozinho, eu, a viola e Deus. Vim parando, assustado, espantado com as pedras do caminho. Cheguei bem cedinho, eu, a viola e Deus. Esperando encontrar o amor que é das velhas toadas canções, feitas modas da gente cantar nas quebradas dos grandes sertões. A poeira do velho estradão deixou marcas no meu coração e nas palmas da mão e dos pés, os catiras de uma mulher. Essa hora da gente se embora é doída, como é dor. Eu, a viola e Deus. A viola, eu e Deus. A viola, eu e Deus. Estamos começando mais um programa Prosa, Café e Viola, diretamente aqui dos estúdios Câmera Play, na cidade de Franca. Começamos interpretando essa obra-prima de Rolando Boldrin, Eu, a Viola e Deus. E juntamente comigo aqui, meu mestre Marcos Prado, ao violão. Obrigado, padrinho. O padrinho que vai continuar com a gente, mas ali na técnica, no programa que hoje está recebendo duas atrações. A primeira atração, Dois Caboclos, que já esteve aqui no programa e está aqui de volta. Para minha felicidade, estou falando de Diego e Pirajuí. Quem tem seu amor distante, chora, suspira e padece. Coração sofre bastante, saudade no peito cresce. E na sequência, um caboclo que canta sozinho, canta bonito,
Estou falando de Adriano Salles. Quando a gente ama e não vive junto da mulher amada. Sai daí não, que já já nós estamos de volta. O que vocês estão fazendo? Um cartaz. Mas está faltando um R. Errar é humano. Insistir no erro. Persistir no erro pode ser falta de oportunidade. Apoie o futuro nota 10. A LBV conta com a sua ajuda. Di Lourenços Confecção e Bordados é uma empresa forte e preparada para todos os desafios. A Di Lourenços auxilia seus clientes na confecção de peças atraentes, cativantes e de qualidade incomparável. A Di Lourenços executa uniformes sob medida e presta serviços de bordados para terceiros, sempre buscando a satisfação plena de seus clientes. Di Lourenços Confecção e Bordados. Eu sou a Kátia, fonoaudióloga da Audibel Aparelhos Auditivos. Eu sou o Anderson, diretor comercial. Nós cuidamos da sua audição. Se você ouve, mas não entende, ou conhece alguém que ouve, mas não compreende bem o que foi falado, você deve fazer uma avaliação auditiva. Procure o seu médico otorrinolaringologista e venha nos fazer uma visita. A Audibel Franca está localizada na rua José Salomone, número 226, próximo à rodoviária. Nosso telefone é 3723-2030. Bortolotti, montagem e acabamento em calçados. Há mais de 20 anos a Bortolotti atende Franca e região com profissionais capacitados e equipamentos modernos, proporcionando qualidade e agilidade. Fale com o Helder Bortolotti. Serviços de blaqueação, ponteação, costura lateral. Rua Paulino Libone, 921, bairro São Joaquim. Fone 16-3701-3263 ou 99213-4813. A Bortolotti monta e acaba o seu calçado. Voltando com o nosso Prosa Café e Viola, diretamente aqui dos estúdios Câmera Play, na cidade de Franca, São Paulo. E para continuar a nossa festa, eles estão de volta, depois de muito tempo, passaram por aqui. E para o meu prazer, estão de volta. Estou falando de Diego e Pirajuí. E aí, Diego? Alô, Ronaldo. Tudo bem, Diego? Tudo bem, graças a Deus com você. Tudo jóia também. Prazer recebê-los de novo. Graças a Deus, estamos aqui de viola em punho. É isso aí. Para levar até os nossos ouvintes de casa a boa música sertaneja, né? A boa música sertaneja, com certeza. Pirajuí, tudo bem, irmão? Oh, graças a Deus, tudo bem. Com muito prazer, estamos retornando. O bom filho retorna à casa do pai, né? Então, estamos aqui com grande prazer, viu? Pela segunda vez. E vamos cantar as modonas aqui, né? Prazer é nosso ter vocês aqui. Muito obrigado. Bom, vocês já sabem como é que funciona. Vocês cantam e põem na prosinha. Vai começar com o quê, Diego? Então vamos começar cantando O Amor Distante. E eu quero sentir o prazer de ver o solo da viola do Ronaldo. Prazer é nosso. Vamos lá? Vamos lá, Ronaldo. Queria voar no espaço e sentar devagarinho na bordinha do teu braço, pra gozar dos teus carinhos e aliviar a dor que passo. Queria te dar um beijinho e depois um forte abraço. Thank you.
que você partiu, minha vida sofreu. Liga pra ela sem demora, estou louco pra saber. No lugar que você mora, também quero te escrever. Marcando pra qualquer hora um encontro com você. Meu coração não resiste pra dizer mesmo a verdade. Para mim já não existe a tal de felicidade. Oh, viola sentida. Quem tem seu amor distante, chora, suspira e padece. Coração sofre bastante, saudade no peito cresce. Se você tem outro amor, sei lá, planta e me esclarece. Aí, Amor Distante, grande sucesso da nossa boa música sertaneja aqui nas vozes de Diego e Pirajuí. Diego Pirajuí, que sempre traz um repertório escolhido a dedo, né? Hein? Você sempre traz um repertório escolhido sempre a dedo. Sempre traz um repertório escolhido graças a dedo. Graças a Deus. E tem também as composições. Vai rolar alguma coisa hoje aqui? Nós vamos sair com uma daqui, escrita aqui pelo nosso amigo Pirajuí. Pirajuí, coisa boa. Mais uma? Mais uma. Vambora. Que bom de quê agora? Vamos cantar do Léo Canhoto, Último Julgamento. Outra poesia, vamos lá. Senta aqui nesse banco, pertinho de mim, vamos conversar. Será que você tem coragem de olhar nos meus olhos e me encarar? Agora chegou sua hora, chegou sua vez, você vai pagar. Eu sou você não matar, nem para roubar, roubou e matou. Pedi pra você agasalhar a quem tenha frio, você não agasalhou. Pedi para não levantar falsos testemunhos, você levantou. A vida de muitos coitados, você destruiu, você arrasou.
te deu inteligência para salvar a vida, você não salvou. Em vez de curar os enfermos, armas nucleares você fabricou. Usando sua capacidade, você destruiu, você se condenou. A sua ganância foi tanta que a você mesmo você exterminou. O avião que você inventou foi para levar a paz, a esperança, não pra matar seu irmão, nem para jogar bombas nas minhas crianças. Foi você quem causou esta guerra, destruiu a terra e os seus ancestrais. Você é chamado de homem, mas é o pior dos animais. Agora que está acabado pra sempre, vou ver se você é culpado ou inocente. Você é um monstro covarde profano, é um grão de areia frente ao oceano. Seu ouro falou alto, você tudo comprou, pisou nos mandamentos que a lei santa ensinou. A mim você não compra com o dinheiro seu. Eu sou Jesus Cristo, Filho de Deus. Aê, Diego Ipirajuí interpretando um dos grandes clássicos da nossa boa e autêntica música sertaneja de Léo Canhoto e Robertinho, Último Julgamento. Vocês vão cantar mais pra nós, mas eu vou só mandar um recadinho aqui pro pessoal que tá curtindo a gente. Aí, o Prosa Café e Viola. Agora eu quero chamar a doutora Kátia, lá da Audibel, para dar um recadinho pra gente sobre os cuidados que devemos ter com a nossa audição. Olá, mais uma dica de saúde para você, vovô, vovó, titio, titia, papai e mamãe, que tem aí na sua casa uma criança pequena e que vocês percebem que ao chamá-la pelo nome, ela não responde. Obviamente, com idade superior a 2 anos. A criança, quando chamada pelo nome, ela deve imediatamente procurar quem está chamando, mesmo quando ela estiver distraída. Principalmente se quem estiver chamando é a mãe, é o pai, é alguém que convive com ela diariamente. Por que eu digo isso? Porque se a criança não estiver respondendo a um chamado, se ela estiver frequentemente muito distraída, nós devemos procurar a ajuda de um especialista para verificar se esta criança está ouvindo bem e ou processando bem os sons. Porque às vezes a criança ouve, se assusta com os sons, mas não processa adequadamente o som. É muito comum as crianças que, quando o nenenzinho tem muita dor de ouvido, precisa tomar remédio e frequentemente ao médico, elas apresentarem uma dificuldade, uma lentidão para compreender os sons. E isso pode refletir lá na frente na escola. Então eu recomendo que os pais, os avós, os padrinhos fiquem atentos ao seu bebê, à sua criança. Se não perceberem nada e a criança for para a escola, converse com os professores, com os coordenadores. Eles são pessoas que podem ser muito útil para encontrar eventuais dificuldades, problemas que a criança tenha no seu desenvolvimento para aquisição
da fala correta para quando ela for adulta. Obrigado, doutora Kátia. Voltando aqui com o nosso Prosa Café e Viola, para você que está ligando o programa agora, hoje estamos tendo o prazer de receber dois caboclos. Um é mineiro e o outro é quase mineiro. Ele é quase que é Tirapuã, mas foi, nasceu na Riba da Serra. Lá do Morro do Cabecinha, lá, né? Para lá daquela serra, né, caboclo? Bom, demais moda, pessoal que está acessando agora, curtir mais um pouquinho de vocês aí. O que que vai? Agora nós vamos cantar do saudoso Nonô Basilo, que foi gravado nas vozes do Pedro Bento da Estrada, e nós estamos cantando. Sim. Mágoa de Boiadeiro. Oh, coisa boa. Isso é bonito. Vamos lá. Antigamente nem em sonho existia tantas pontes sobre os rios, nem asfalto nas estradas. A gente usava quatro, cinco sinuelos pra trazer os pantaneiros no rodeio da boiada. Mas hoje em dia tudo é muito diferente, o progresso nossa gente nem sequer faz uma ideia. E entre outros fui peão de boiadeiro, por extinção brasileiro, os heróis da epopeia. Tenho saudade de rever nas currutelas as mocinhas na janela acenando uma flor. Por tudo isso eu lamento e confesso que a marcha do progresso é a minha grande dor. Cada jamanta que eu vejo carregada transportando a boiada me aperta o coração. E quando olho minha traia pendurada, de tristeza dou risada pra não chorar de paixão. O meu cavalo relinchando passo afora, que por certo também chora na mais triste solidão. Meu pai despora meu chapéu de abra larga, uma brua cadifada, o berrante e o facão. O velho pasto, o sinete e o arfeiro, o meu laço e o cargueiro, o meu lenço e o gibão. Ainda resta a goiaca sem dinheiro deste pobre boiadeiro que perdeu a profissão. Não sou poeta, sou apenas um caipira, e o tema que me inspira é a fibra de peão. Quando chorando, envolvido nesta mágoa, rabisquei estas palavras e saiu esta canção. Canção que fala da saudade das pousadas que já fiz com a pionada junto ao fogo de um galpão. Saudade louca de ouvir o som maior e um berrante preguiçoso nos confins do meu sertão. Coisa boa. Me fez lembrar uma história. Ô, Diego Pirajuí. Uma vez eu tive com o Zé Mulato Cassiano. Certo. Né, duplão, Zé Mulato Cassiano. E eles contaram, eles são muito divertidos, né? Eles contaram uma história que aconteceu com eles, falou que foi acontecido. Que eles foram cantar numa festa
era uma festa de 90 anos do senhor. E reuniu a família inteira. O contratante era o filho dele, era um médico. Aí chamou os dois e falou: meu pai gosta mais de música raiz e eu gosto muito demais de vocês e eu quero contratar vocês para cantar para meu pai. E aí ele chegou lá e falou: cadê seu pai? Meu pai está lá no fundo. Ele estava sentadinho na cadeira no fundo da varanda, assim, né? É. E ele falou assim: ó, só que ele não está escutando muito bem, está escutando um pouquinho. Então é bom vocês cantarem lá pertinho dele. Ele falou: não, tem problema, nós sentamos um do lado do outro e nós manda ver, né? Aí ele falou assim, já chegou e já falou para ele: ô pai, os dois vão cantar perto do senhor e qual moda que o senhor quer ouvir? Ele falou: quero ouvir a Maga do Boiadeiro. Ó. Né? E ele não conhecia muito bem Zé Mulato Cassiano, então ele não sabia que ele já tinha um repertório próprio e tal, mas para agradar, eles sabia a música, conhecia a música, conhece a música demais. Eu falei: não, eu vou cantar a Maga do Boiadeiro para ele. Aí sentou um de um lado, do outro. E ele já tem a voz forte, mas ele falou que nesse dia ele soltou mais a voz ainda para agradar o homem, para escutar direitinho, que ele falava que ele não estava escutando direito. Aí foi um de um lado, do outro, e eles mandaram ver na Maga Boiadeiro. Foi indo, até que chegou lá nos confins do meu sertão, né? Aí acabou, o povo bateu palma, ele também bateu palma. Aí veio o contratante, o filho dele, o médico, né? Veio chegando: ô, coisa boa, ô pai, olha que coisa boa, cantaram aí pertinho do senhor, pro senhor aí, a moda. Ele falou assim: bom demais, muito bom a dupla. Mas pede para eles cantar para mim a Maga Boiadeiro. Outra vez. Ele escutou nada, rapaz. Muito bom. Nós vamos para um rápido intervalo comercial. Daqui um cadinho tem mais prosa, café e viola e mais Diego e Pirajuí para gente. O que vocês estão fazendo? Mas tá faltando um R. Errar é humano. Insistir no erro. Persistir no erro pode ser falta de oportunidade. Apoie o futuro Nota 10. A LBV conta com a sua ajuda. De Lourenços Confecção e Bordados é uma empresa forte e preparada para todos os desafios. A De Lourenços auxilia seus clientes na confecção de peças atraentes, cativantes e de qualidade incomparável. A De Lourenços executa uniformes sob medida e presta serviços de bordados para terceiros, sempre buscando a satisfação plena de seus clientes. De Lourenços Confecção e Bordados. Voltando com o nosso Prosa Café e Viola, diretamente aqui dos estúdios Câmera Play, na cidade de Franca, São Paulo. Hoje recebendo Diego e Pirajuí. Alô, Ronaldo. Coisa boa. Tô sabendo uma novidade aí. Vocês também entraram pro mundo da comunicação? Como é que é isso? Graças a Deus. Conta pra gente isso aí. Nós estamos todos os sábados na Imperador, junto com o Zé Rasteiro, no programa Viola de Prata. Ô, coisa boa. O Zé que já tá na rádio. Completou mais de 50 anos de rádio. O Zé Rasteiro é uma pessoa que é incomparável. Sim. Vamos sim. Falar a verdade, né? Sim. Um amigo, que a gente vem acompanhando ele há muitos anos. Sim. Que eu moro aqui em Franca. E sempre tem dado essa oportunidade pra gente. E vocês vão todos os sábados lá como tá agora? Todo sábado. Todo sábado. O horário que tá o programa dele agora? Das 14 até as 7h30 da noite que ele está. Sim. E nós cantamos até 2h40 por aí. Começa às 14 horas, 14 às 14h40. Só lembrando que foi na Rádio Imperadora também que eu comecei a minha vida, né, na comunicação, com o programa Viola em Festa. Aliás, queria mandar um grande abraço para Agostinho Galgano, para Dona Penha, para toda a família da Rádio Imperador. Certo. Coisa boa, bom saber que você está lá. Eu vou ficar com a orelha no pé do rato lá escutando vocês. Escuta lá que nós vamos mandar uma moda para você sábado lá. Então vamos mais uma ao vivo aqui agora? Vamos mais uma agora. O que é que vai? Agora nós vamos cantar uma moda que foi escrita aqui pelo Pirajuí. Sim. E nós trabalhamos o arranjo dela. Certo. E o estilo de ritmo para nós cantar. E qual que é o nome da moda? Quem não gosta de viola? Vamos ver. Quem não gosta de viola, não vai lá em casa não.
sou calor do sertanejo e gosto do meu sertão. Quando eu pego na viola, eu faço minha canção. Quem não gosta de viola não vai gostar de mim, não. Tem muita gente que canta, mas não tem afinação. Cantar não saber tocar, não é violeiro não. Quem não gosta de viola, não vai gostar de mim não. Advogado que deixou da profissão para cantar de viola e fazer suas canção. Para cantar de viola precisa ter vocação. Quem não gosta de viola não vai gostar de mim não. E não gosta mesmo não. E também a saudação para todos os violeiros, amigos do coração. Essa é uma homenagem que faço nesta canção. Quem não gosta de viola não vai gostar de mim não. Não adianta ler em casa porque não vai gostar de mim, é isso mesmo? Não gosto. Ah, mas doce, hein, Gabo? E quem não gostar disso, não vai lá em casa não, rapaz. Não tá vai. Cheio de viola lá. Nego chega lá, meu tempo de viola. Então eu posso ir, porque não vai ter não, problema. Não, mas você vai até querer morar lá junto comigo. Vou mandar mais recadinho, você vai cantar mais uma moda com a gente aqui. É, agora, o recadinho é da água Bonafonte, a água que eu bebo todo dia. Vamos lá? Eu quero apresentar para você a água que eu bebo todos os dias. É a Bonafonte. Ela tem quase zero de sódio, o que faz com que o seu corpo retenha muito menos líquido e você se sinta bem mais leve. Ela também ajuda a tirar as toxinas do seu corpo. Você pode adquirir a água Bonafonte em garrafinhas de 500ml, 1,5 litro e também galões de 10 e 20 litros. A loja Bonafonte fica ali na rua General Osório, número 381, na estação. Você pode pedir também pelo telefone 3017-5800 ou o WhatsApp 98196-3100. A loja fica aberta de segunda a sexta, das 8h30 às 17h30 e aos sábados, das 8h30 ao meio-dia. E se você gostou dessa bombinha aqui também, que é uma novidade, lá na loja Bonafonte você encontra. Água Bonafonte, a água leve da Danone. É isso aí, voltando aqui com Diego e Pirajuí. Bom, antes de vocês cantarem mais uma moda, eu queria saber como é que faz para contatar vocês e contratar vocês. Passa todos os contatos aí, Diego, por favor. Os contatos nossos são esses. O telefone do Diego, 92-21-9750. Ou 3725-1972. E o meu é 93-37-5909. Aí vai falar diretamente com o Pirajuí, né? Ligue para Diego, Pirajuí, o prefixo 16, que é o prefixo aqui da cidade de Franca. Tá? Para qualquer lugar, é só chamar. Esses dois caboclos levam um repertório escolhido a dedo aí para cantar bem pertinho da orelha de vocês. Agora estamos tendo prazer de escutar aqui. Mais uma? Mais uma. O que é que vai? Agora vamos cantar mais uma composição do nosso amigo Domiciano. Sim. E a melodia é aqui do Diego mesmo. Vamos lá, Domiciano e Diego, vamos lá. Homem sem rumo. Sou um homem sem rumo a vagar por este mundo. Carrego dentro do peito um desgosto tão profundo. Não tenho mais destino, estou
vivendo sem guarida. Sozinho eu vou seguindo no deserto desta vida. Nas noites de angústia, o meu pranto é sufocante. Meu Deus, como é triste a vida de um amante. Enquanto a mulher se entrega a outro homem, as frias madrugadas lentamente me consomem. Já pedi tudo pra fugir deste fracasso, mas ao vê-la em outros braços, sinto o mundo desabar. Ah, ah, ah. Por isso eu sofro pelo amor de uma fingida, e no deserto desta vida vivo sempre a vagar. Meu Deus, como é triste a vida de um amante. Enquanto a mulher se entrega a outro homem, as frias madrugadas lentamente me consomem. Já fiz de tudo pra fugir desse fracasso, mas ao vê-la em outros braços, sinto o mundo desabar. Ah, ah, ah. Por isso eu sofro pelo amor de uma fingida, e no deserto desta vida vivo sempre a vagar. Tá aí, Diego Ipirajuí, a quem eu quero agradecer demais pela vinda, tá? E dizer que as portas estão abertas quando vocês quiserem voltar, tá? Não Ronaldo, nem falar, só chegar e falar, tô chegando, quero cantar. Você, muito, tá? Obrigado a você pela atenção sua, de toda a equipe aqui. E nós vamos prometer voltar, se Deus quiser, e pedir a você ficar atento com o rádio no sábado, nós vamos mandar um modão para você, viu? Tá joia, ficarei atento. Você e toda a equipe aqui. Beleza. Fique com Deus, até outro dia, Deus nos permitir. E para mim também foi o maior prazer, foi estar aqui junto com vocês, os companheiros tão bons, né? Tão sertanejo, porque nós somos sertanejos, né? Então, para nós foi o maior prazer. Então, quem agradece somos nós, Diego Ipirajuí. Nós estamos sempre à disposição, querendo que nós voltemos aqui. É só ligar para nós, nós estamos bem correndo. Com certeza. Viu? Com certeza. Muito obrigado, viu? Virão muitas vezes ainda. Certinho? Obrigado, Diego Ipirajuí. E nós vamos para mais um rápido intervalo comercial. Já já estamos de volta com mais prosa, café e viola. Eu sou a Kátia, fonoaudióloga da Audibel Aparelhos Auditivos. Eu sou o Anderson, diretor comercial. Nós cuidamos da sua audição. Se você ouve, mas não entende, ou conhece alguém que ouve, mas não compreende bem o que foi falado, você deve fazer uma avaliação auditiva. Procure o seu médico otorrinolaringologista e venha nos fazer uma visita. A Audibel Franca está localizada na rua José Salomone, número 226, próximo à rodoviária. Nosso telefone é 3723-2030.
Agora eu quero falar para você aí que tá do outro lado da telinha, você que assim como eu é apaixonado pela música sertaneja, é você que canta solo ou tem uma dupla, você que é violeiro, sanfoneiro, quer mostrar o seu trabalho aqui no Prosa Café e Viola, é só entrar em contato com o Ademir Prado, telefone 0 operadora 16 99256-3267, esse telefone também é o WhatsApp. Entre em contato com o Ademir e venha para cá fazer parte da família Prosa, Café e Viola. Espero você aqui. O que vocês estão fazendo? Um cartaz. Mas está faltando um R. Errar é humano. Insistir no erro. Persistir no erro pode ser falta de oportunidade. Apoie o futuro nota 10. A LBV conta com a sua ajuda. Voltando com o nosso Prosa Café e Viola, diretamente aqui dos estúdios Câmera Play, na cidade de Franca. Para continuar a nossa festa, tenho o prazer de receber um grande parceiro aqui do Prosa Café e Viola. Vira e mexe, ele passa por aqui. É sempre um grande prazer quando ele vem. Adriano Salles. E aí, rapaz, tudo em paz? Tudo jóia, tudo em paz. Graças a Deus. Prazer tê-lo aqui mais uma vez. Prazer todo meu. Já sabe como é que funciona? Vamos de cantoria? Opa! Começar com o quê? Nós vamos começar com Separação, Ataíde e Alexandre. Oh, isso eu acho que ninguém fez por aqui. É bonito pra caramba. Vamos lá. É inédito. Da nossa separação, se é que se cansou de mim, não pude perceber. Intimidade ferida é o que restou de nós. A minha felicidade se foi com você. Outro melhor do que eu você não encontrará. Também não encontrarei alguém assim como você. Eu quero.
provar pra você a força do meu amor. Amor que não aceitou uma outra mulher. É isso aí, Adriano Salles interpretando Ataíde Alexandre. Rapaz, essa música, como eu disse no começo, ninguém tinha cantado por aqui. Música muito bonita, né? E é bonita demais, né? Quase todo mundo gravou, né? Eduardo Costa veio, fez um sucesso danado. Sim. Com ela. Teve várias duplas também que gravou. Até o Lucas Luan gravou. Ah, é. O Lucas Luan tá sempre pescando essas coisas, lançando. Tem muita coisa do Lucas Luan que fez sucesso na voz de outro e pouca gente sabe que é deles, né? Claro. Mas eles também aproveitam essas coisas, essas obras-primas da música sertaneja, e também regrava. Aliás, desde sempre, né? Quando a música é boa, ela faz sucesso, ela vem... Claro, alguém vem com a regravação e faz sucesso de novo, né? Claro, todo mundo. Mais uma? O que mais você trouxe pra gente hoje? Vamos de Chitãozinho de Chororó também. Fio de Cabelo. Outro grande sucesso. Uma das obras-primas, né? Vamos lá? Vamos. A gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. Um vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi um cenário de um grande amor. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei que tudo entre nós, o amor vivido, aquele fio de cabelo comprido, já esteve grudado em nosso suor. Oh, moda chorada, hein? Quando a gente ama e não vive junto da mulher amada, uma coisa à toa é um bom motivo pra gente chorar. Apagam-se as luzes ao chegar a hora de ir para a cama. A gente começa a esperar por quem ama. Dá a impressão que ela venha se deitar. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, o amor vivido, aquele fio de cabelo comprido, já esteve grudado em nosso suor. É isso aí, mais um grande sucesso aqui na voz de Adriano Salles. É, fio de cabelo. Rapaz, bom, você tá na estrada já há bastante tempo, né? 11 anos. 12 anos? 11. 11 anos. 11 anos. 11 e 12, uma coisa. É. Passou de 10, já começa... Tem mais de 10, fala assim que cansou. É igual a idade da gente, hein? Chegou nos 18, desanda, fazer aniversário, quando te falar uma coisa. Antes dos 18, ficou doidinho pra chegar nos 18. Depois que chega, ficou doidinho pra voltar. É rápido. Adriano, pra quem quiser contratar seu show, levar você pra qualquer lugar do Brasil, como é que faz? Bom, telefone é 16... 992337818 e 16994175407. E tem no Facebook também, né? Adriano Salles. Facinho.
Facinho de achar. É só Adriano com dois N. Dois N's. Ah, essa é a novidade. Adriano com dois N's, Salles com dois L's ou um só? Salles é com um L só. já fez o que era trivial, deixou de ser trivial. Adriano com dois N's, Salles com um L só, lá no Facebook. Ou pelos telefones também, você pode entrar em contato aí com o Adriano, levar para qualquer lugar do Brasil. Acabou que um repertório bonito, canta bonito. Tá? É só ligar e contratar que ele vai. Agradecer demais a você mais uma vez. Opa. Você vai cantar mais uma pra gente, mas já fica aqui o nosso agradecimento. Obrigado e a oportunidade a todos vocês do programa também, de coração. Eu queria te parabenizar pelo seu trabalho. Eu vi o seu clipe na internet. Ah, legal. Batuta demais, uma música linda. Rancho Alegre. Vixe Maria. Quase chorei, hein? Quase chorei quando escuto o modão, um bom violeiro, um bom caipira quando escuto o modão. Só lembrando que esse clipe foi produzido, né, pelo estúdio Câmera Play em parceria com o Aldemir Prado. Então, para você que quer fazer um clipe também, é só entrar em contato com eles. Telefone 992563267 ou 3406-3933, tá? Ambos telefones prefixo 16. Ou você pode também entrar em contato pelo site do prosacafeeviola.com.br. O Adriano Salles vai cantar mais um. Aliás, vamos encerrar o programa com você, tá, Adriano? Opa. Mas antes eu quero mandar mais um recadinho. Quero falar da Audibel Aparelhos Auditivos, né? Um parceirão aqui do Prosa Café e Viola. A Audibel, que é a representante da Beltone. A Beltone é a empresa número um, tá, no mundo todo. São 76 anos dedicados à construção de tecnologia para aparelhos auditivos. Ela é a pioneira e a primeira a nível mundial. Os melhores aparelhos auditivos do mundo são produzidos pela Beltone, que aqui no Brasil é representado pela Audibel. E aqui na cidade de Franca, a Audibel fica ali na rua José Salomone, número 226, no Parque das Acácias, próximo ali ao terminal rodoviário, ao Teatro Municipal. Tá? Percebeu, então, que está com dificuldade para escutar? Ou você, ou seu companheiro, ou a sua companheira, seu filho, fica atento, tá? Chamou uma, duas, três vezes, não escutou, pode ser que esteja com problema de audição, perda auditiva. Faça um exame chamado audiometria, tá, com um otorrinho de sua confiança, e havendo a necessidade de uso de aparelhos auditivos, aí você dá um pulinho lá na Audibel. Lá você será muitíssimo bem atendido, com profissionais altamente qualificados e os melhores aparelhos auditivos do mercado, ok? Audibel Aparelhos Auditivos, parceira aqui do Prosa Café e Viola. Prosa Café e Viola que vai se despedindo. E para a gente encerrar o programa de hoje, vamos com mais um pouquinho de Adriano Salles. Vamos fazer uma do Mato Grosso e Matias agora, Pedaço da Minha Vida. Vamos lá. A ti eu ofereço de coração. Se eu estiver distante, recordará aquele doces momentos, terá saudade, muita solidão. Pedaço da minha vida, razão do jamais me esquecerá, porque minha voz pra sempre ouvirá. Thank you.
melodia que a ti eu ofereço de coração. Se eu estiver distante, recordarás daqueles doces momentos, terá saudade, muita solidão, pedaço de minha vida, razão do meu padecer. Serei sempre teu amor, querida. Se um dia nos separarmos, jamais me esquecerá, porque minha voz pra sempre ouvirá. Oh, trem.